estão representadas aqui nesta casa por aquela bancada, aqueles senhores são tudo fascistas. Senhores que o governo que eles têm na Assembleia da República aprovaram todas estas leis escravas, estas leis contra os trabalhadores, para liquidar de uma penada só tudo aquilo que conquistamos com o 25 de Abril. E neste momento é de realçar o exemplo dos grandes madeirenses que morreram pela democracia nesta terra, morreram para que o 25 de Abril fosse uma realidade nesta terra. E refiro-me concretamente ao Sr. Agostinho Fineza o Agostinho Fineza e um outro senhor que foram assassinados pela PIDE. Antenor Cruz e Agostinho da Silva Fineza. Esses senhores, que eram madeirenses, nos anos 50, foram assassinados pela PIDE. A luta deles foi para que tivéssemos liberdade na nossa terra, tivéssemos um regime democrático na nossa terra. Mas, pelos vistos, esses amigos parece que morreram em vão. Porque passados 36 anos após o 25 de Abril, o que é que nós temos na nossa terra? Um governo fascista, reacionário, um governo de empreiteiros, um governo capitaneado por políticos empresários, que mais não fazem que roubar e enriquecer à custa da miséria e da pobreza dos madeirenses. E depois, esses senhores que roubam os madeirenses e fazem os seus grandes negócios, são protegidos. São protegidos, na verdade, pela justiça, porca, a justiça que temos aqui na nossa terra, a justiça, o Ministério Público, que substituíram a PIDE, o Ministério Público, os juízes e os tribunais, estes senhores reacionários, o mais escravo que existe, estão a ocupar o lugar da PIDE. Que a PIDE, no tempo de Fineza, matava os democratas, matou o Antenor Cruz, assassinou Agostinho da Silva Fineza. Mas hoje a PIDE é outra coisa, é os tribunais fascistas, é os juízes reacionários contra os ideais de Abril, contra os trabalhadores deste país. Obrigado.